nosso programa Momento de Reflexão de hoje irá apresentar uma história onde um sábio jardineiro entrega ao amor, à paciência e à inteligência algumas sementes para que eles venham a semeá-las no grande jardim da vida. Uma pequenina história com um precioso ensinamento. E esta história, ela é extraída do meu livro Transforma Amar para Ser Feliz, Histórias de Reflexão. Em seguida, iremos oferecer uma mensagem sobre o amor, a paciência e a inteligência. Mas antes quero convidá-lo a se inscrever aí em nosso canal, a acionar o sininho e dar like no vídeo. Eu sou Alan de Campos, professor, palestrante e escritor, e este é mais um programa Momento de Reflexão. Um sábio jardineiro chamou todos os alunos de um curso de jardinagem ministrado por ele e disse: esses são o amor, a paciência e a inteligência. E eles irão realizar um importante trabalho. E nós iremos mais adiante ver o resultado deste trabalho. Em seguida, o sábio jardineiro entregou ao amor, à paciência e à inteligência algumas sementes e pediu a eles que fossem semeá-las no jardim da vida, que era como se chamava o imenso plantio do qual o sábio jardineiro era dono. O amor, a paciência e a inteligência partiram realizar tal trabalho. Mas o solo do jardim da vida era bastante desigual. Havia locais em que o solo era extremamente fértil e locais em que o solo era árido. O amor ficou responsável por plantar as sementes, a paciência por regá-las e a inteligência responsável por gerenciar todo o trabalho. Passado um tempo, a inteligência notou que alguns locais do Jardim da Vida haviam florescido e que outros não, e sendo assim, chamou a paciência e falou a ela acerca da importância de continuar regando todos os dias os locais que ainda não haviam florescido. E depois de serem muito regados pela paciência, os locais que não haviam florescido começaram a florescer. Um certo dia, ao ver que todo o jardim da vida havia florescido, o sábio jardineiro reuniu novamente todos os seus alunos e disse: eu quero que vocês apreciem o jardim da vida e vejam como o jardim da vida está florido. E quero também que vocês jamais, jamais esqueçam o que vou dizer. Tudo aquilo que no jardim da vida é plantado pelo amor, regado pela paciência e gerenciado pela inteligência, floresce. Que possamos fazer com muito amor aquilo que nos causa encantamento e deslumbramento. Pois poucas coisas nesta vida vale tão a pena quanto fazer com amor aquilo que nos causa encantamento e deslumbramento. Que possamos regar todos os dias e com muita paciência a sementinha dos nossos sonhos, da nossa esperança e da nossa luta. Que possamos buscar sempre o aprimoramento
da nossa percepção, da nossa sensibilidade e da nossa capacidade de pensamento. Pois não há nada nesta vida mais competente que a nossa própria inteligência para gerenciar nossos projetos e nossos sonhos. E como disse nossa história de reflexão de hoje, tudo aquilo que no jardim da vida é plantado pelo amor, regado pela paciência e gerenciado pela inteligência, floresce. E eu desejo, de todo o meu coração, que os seus projetos e os seus sonhos possam florescer nesse imenso jardim que é a vida. Pense com carinho sobre isso. Este foi mais um programa Momento de Reflexão. Peço mais uma vez, com toda a humildade que me é possível, que você se inscreva em nosso canal, acione o sininho e dê joinha aí no vídeo. Peço também que você compartilhe essa mensagem com as pessoas que você gosta e quer bem, nos auxiliando assim a promover reflexão. Espero ter a honra e a alegria de encontrá-lo no próximo programa Momento de Reflexão.